All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and out of the sheets. Under my feet, another cup of coffee and me. That's what I need, my eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. Ay, I think I need to be on something medication. I think I need to figure out the segregation. I think I needed just a better education to understand a world that's so complicated. E fala, galera, bem-vindo ao canal Gameplay, M2, aqui quem fala é o Moreque. Galera, estamos aqui com mais um episódio de GTA 5 Vida de Jovem, manos. Passando aqui no começo, só pra lembrar, galera, pra você deixar seu like, que é muito importante aqui pra divulgação desse vídeo, tá certo? Deixa o likezão aí pra fortalecer, compartilhe o vídeo pros seus amigos, se inscreva no canal se você não for inscrito, mano. O YouTube, ele não avisa quando sai vídeo novo, muita gente me reclama, então eu tô aqui pedindo toda vez pra você sempre deixar seu like e se inscrever, beleza? Pra sempre receber suas notificações e vídeo novo. E lembrando, mano, se você quiser também, você pode me acompanhar nas redes sociais. Tem meu Instagram, @omoreca, e tem também meu canal de lives, que eu faço na Nimo TV, tá bom? No mais, galera, espero que vocês gostem do vídeo. O TJ tá pirando ali, ó, o docinho ali, ó. Tamo junto, se bora pro vídeo e só bora. Portinha aqui, acho que... tem ninguém aqui não. Aí, TJ. E aí, mano? Mano, foi arriscado, a gente conseguiu pegar um notebook, né, lá na casa da Duda, velho. Mas é isso aí, o cara falou que o ponto de entrega era pra entregar aqui, velho. Falaram que... Eu só quero saber por que esse notebook tava lá, entendeu? E por que eles querem esse notebook. Mano, eu também não sei, eu só espero que não dê problema lá pro pai dela, entendeu? Do jeito que tá, que tua ex é rica e a Duda é rica. Com certeza vai dar, né, parceiro? É, compadre, eu espero que não sobe pro meu lado, velho, isso aí. Porque senão, meu Deus do céu, velho, Eu vou ter que falar pra ela, né, velho? Ó, eu peguei o notebook da tua casa, pá, escondido. Acho que vai dar problema isso aí, velho. Entendeu? É, mano. Fazer o quê, né, velho? É, vamos ver aí, mas... Loucura, mano. E você me meteu no meio dessa parada aí. Não, mas nem te preocupa. Teu nome não vai ser nem colocado no meio, entendeu? Nem te preocupa. Não vou nem falar teu nome se der problema. Vou dizer que fui sozinho, tá ligado? E nem te preocupa. Agora, bicho, tu não me falou uma coisa. Se lá na casa dela tem câmera de segurança, ó. Rapaz, eu não sei não, mano. Quem vai saber disso aí é o Alex, entendeu? Ih, rapaz, é verdade, mano. mas o risco era grande, TJ, mas, pô, é pra pegar minha Diabo Verde de volta, entendeu, velho? Tô ligado, mas vai saber, mano, por que que eles querem isso aqui. Vai que é uma coisa bem mais importante, tá ligado? Será, mano? Acho que... Será? É. Com certeza, mano. Você acha que eles vão querer esse notebook aqui à toa? Cara. Esse aqui é o notebook do pai dela, esse aqui? Rapaz, eu não sei. Falaram que era um notebook, tava lá e falaram especificações, tipo, como era o notebook. E foi esse aí mesmo, entendeu? Era o que tava lá em cima da mesa. Era o prata com o símbolozinho de uma fruta e a mordida. Esse aí, pô. Estranho. Mas tá de boa, né? Fazer o quê, né, mano? É, mano. Então é um risco. Pô, eles falaram que já passou 30 minutos, já adoraram pra eles virem, velho. Acho que eles não vêm mais não, hein? Será, velho? Porra. Não vem não, velho. Melhor a gente ir embora. É, então vou meter o pé, velho. Vou entrar aqui no carro aqui e vamos embora então, mano. Que foi? Eu que vou dirigir, mano. Tu que vai dirigir? Claro. Não, deixa eu pegar o gosto de dirigir. Eu sou barbeiro, mano. Deixa eu pegar o gosto de dirigir uma lã. Eita. Que isso aí, TJ? Ó, chegaram bem na hora, hein? Caraca, velho. Cadê o notebook? Bom dia. Pois não. É, por favor, notebook. Tá aqui na mochila. Utiliza aí, vai. Calma. Pode colocar lá no carro? Vai lá. Pode colocar, vou abrir aqui pra você. Caraca, velho, essa pequena... Mano, esse carro, eu lembro qual é esse carro. Esse carro é o da... É aquele carro lá que o TJ te pegou um pau, velho. Caraca, aí, mano, é obrigado, mesmo, obrigado. Velho. É aquele carro que a gente pegou um pau, mano. Tá doido, bicho. Mano do céu, velho. Caraca, velho. Ô, TJ, espera aí no carro rapidinho aí que eu vou resolver esse negócio aí, beleza? Aí, ó. Vou ficar aqui olhando a... Ô, segurança. Ô, a outra moça aí, ó. Eu tô me lembrando de ti de algum lugar, viu? Tu tem frequentado a faculdade recentemente, moça? Bom, isso daí já não é do seu interesse, entendeu? Você tem frequentado a faculdade, hein? Ela, o TJ, foi ela que saiu daquela Lamborghini verde, eu... doidão. Eu frequento qualquer lugar que vocês imaginam. Até você aquela de Lamborghini verde que ela chegou na faculdade é a sua? Eu tenho quase certeza, TJ, eu tenho quase certeza. Talvez, pode ser a sua.
Rapaz, agora eu já me toquei com a de vocês, velho. Eu já me toquei. A máscara de vocês caiu, velho. A máscara de vocês caiu. Vamos fazer assim, TJ, tu te lembra desse carro dela aí, velho? Daquele dia que chegou lá não querendo nada. E perdeu um pau na gente, deu um couro. Lembro muito bem desse dia. Pois é. Mas nas veias dessa mulher aí não corre sangue não, velho. Corre gasolina, entendeu? Tá com cara aí, mesmo. Aprendeu a correr aonde? Meu pai. Seu pai? Seu pai? Sim. Muito não, cara. Ele era o Ayrton. O Ayrton? Que Ayrton, velho? Caraca. Senna. Ei, pai, essa mulher tá de brincadeira com minha cara. Aí, ó, negócio seguinte, entendeu? Ó, a missão que deram pra mim, eu já completei, beleza? Entreguei um notebook, tô correndo risco, tá certo? E espero que vocês cumprem também com a palavra de vocês, tá certo? Vou ficar no aguardo até a próxima missão de vocês, beleza? Mas, ó... Não vou ficar de patinho, não, de manezinho correndo atrás de vocês, não, beleza? Eu vou muito esperar. Mais atrás de vocês. Tá ligado, beleza, hein, rapaz? Beleza. Acabou que ele tá nervoso, hein? É o segurança dela, o TJ. Tá nervoso. Aí, o TJ, Caraca! Mano, não sei, cara, tu viu esse... Caraca, essa Lamborghini é muito rápida, velho. Aí, saiu rasgando na aí, TJ, precisa, escuta aí, mano, te liga. You're never gonna make it. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable. You're responsible, too many obstacles. You gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they block in your... Eita, culpado de bagulho aqui foi doido mesmo, hein? Aí, ô TJ, te liguei, mano. Cara, a gente vai ter que procurar esse negócio aí, beleza? Esse negócio da menina, não tem? Esse negócio aí da Diabo Verde. Vem, vá atrás, pô. Aquela pequena ali que é aquela corredora. Ela que tava lá na faculdade com aquele carro, mano. Eu tenho certeza. Pois é. Não tem pra onde correr, ela mesmo. E o negócio é o seguinte, mano. Aquele carro tá com umas modificações diferentes. Tá, velho, fez alguma coisa. Eles fizeram alguma coisa com o meu carro. Mas agora que eu sei quem é, velho, agora que eu tô ligado no plano deles ali, o que eles estão fazendo, eles vão se ver comigo, entendeu? Eu só tenho que me preocupar com essa droga desse notebook, velho. Caraca, se o pai da Duda der falta. Sabe quem é, tá ligado? Você que pensa que você sabe os planos deles. Você acha que sabe? O que você sabe? Sabe nada. Sabe de nada, inocente. Sabe de nada. É, vamos fazer o seguinte, vamos entrar pra dentro da casa, beleza? Vamos entrar e aí a gente vê o que a gente faz lá dentro, beleza? Vamos planejar direito os bagulhos aqui. Quem é que tá coisa uma hora dessa aqui, tipo, meio dia, velho, quem? Rolls Royce. TJ, sabe de quem é aquele Rolls Royce ali, você não sabe? Sei. É do diretor, velho. Que isso? Entra aí. Gritar. Eita. Ó, oh, quem é, TJ? Oi, Marek, tudo bem? E aí, é a Laís, né, TJ? Deixa eu pegar meu celular aqui. Acho que é, mano. E aí, Laís, como é que tá? Tudo bom? Eu nem lembro mais. Tô bem, e você, Marek? Eu tô bem, tranquilo. Chega aqui, conversa com nós aqui. Eita, mano, te lembra daquele bagulho que aconteceu, velho? Eu lembro, traz ela aqui mesmo. E aí, Laís? Oi, TJ, tudo bem? TJ, pode falar com ela aí, TJ, não tem problema não, mano. TJ, o que você tá virando pra lá? Vira pra mim, TJ. Não, é porque eu tô meio envergonhado, entendeu? Daquela vez lá pensei que era sua irmã, entendeu? E... Tranquilo, gostando, tá ótimo, TJ. A gente, vamos fazer assim, esse tipo de coisa a gente nem comenta. Ô, TJ. Tá com vergonha, velho? Levanta aí, mano. Esse tipo de coisa a gente nem comenta, mano. Aconteceu, né não, Laís? É, tudo igual mesmo. É, tudo chimbilada é a mesma. Então nem se preocupa. Tava todo mundo bêbado, todo mundo alterado, né? Todo mundo ficou de boa, acordou no outro dia satisfeito. Isso, ficou satisfeito. Mas aí, ô Laís, que eu devo a honra de ter você aqui? Cadê sua irmã, hein? Cadê a Lili, né? Cadê a Lili? É mesmo,
mesmo, cadê ela? É, não sei onde ela tá não, mas olha, é o seguinte, eu vim falar pra vocês. Ah, pra é gente simples, sair. Né? Muito grosso. Uhum. Pra gente sair comer alguma coisa, sabe? Ixi. Segurando vela aqui, ó. Não, mas pra comer. Mas comer. Não, segurando vela não. Eu tenho uma prima que ela tá vindo aqui pra cidade, entendeu? Ixi. Daí ela poderia sair com nós. Rapaz, prima. Ela é nova aqui na cidade? Sim, ela é nova, ela tá vindo agora. Tá, então peraí, a tua prima tá. Peraí, então deixa eu só. Ela vem aqui. Tá, então peraí, deixa eu só recapitular aqui, TJ. Vai dar pra nós não, vai dar pra nós. A tua prima, ela tá vindo pra cidade? A gente tem que fazer um negócio lá, mano. A gente tem que fazer um negócio do teu carro lá, velho. Ah, é verdade, não vai dar pra gente não, infelizmente, Não, mas Laís. É porque a gente tem que fazer um negócio do carro dele que é, sabe, um negócio... Importante. Não vai dar pra gente ir. Infelizmente, a gente vai... Bom, a gente vai... poderia ir outra hora, né? Porque ela já está vindo daqui. Ela já tá vindo? Ih, mas tu já deu a localização daqui? Já dei. Ai, meu Deus do céu. Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right, yeah? All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and out of these sheets. Under my feet, another cup of coffee and me. That's what I need, my eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. Ay, I think I need to be on something medication. I think I... Nossa senhora! Prazer. Ô, primo, é o seguinte, vamos embora, porque eles falaram que não vai poder vir, tá bom? Calma aí. Prima, que pena, pelo amor de Deus, eu vim de tão distante pra poder sair com vocês. Vambora então. Ô, TJ, pera aí, ô, TJ, calma aí. Ô, meninas, Kate, com licença, só um minutinho. Ô, TJ, vem aqui rapidão. Ai, prima, eles vão ou não vão? Prima, você falou que eles não iam mais. Eu não sei. Ô, TJ, não, velho, tu ficou doido. Tchau, calma, velho. Vamos conversar com as meninas, velho. A gente deixa isso pra outro dia, esse negócio do carro, né? Mas tchau, calma. Moreca. Pera aí. Oi, fala aí. Vocês vão ver o negócio do carro, eu e ela vai ser pra comer, tá bom? Mas não. Que isso? Pera aí, apressada, carai. Pera aí, doido. Calma aí, doidinha. Espera aí. Vamos lá também. Espera, a gente vai sair com vocês. Não se preocupe, não. A gente vai dar essa voltinha, entendeu? Hã? Tá bom, então. Não se preocupa, não. Ô, mas deixa eu te falar aqui. Vem aqui rapidinho. Ô, Léo, deixa eu te perguntar. Essa tua prima aí. E caraca, velho. É muito linda, mano. Que isso, velho. Tá doido. Não. Ixi, rapaz. Vacilei, mano. Você acha mesmo? Tomada. Assim, ô, prima, gente, prima. Pelo amor de Deus. Oi, que foi? Aquela regrinha. Curta e grossa. Seca e violeta. Não pode dar nada. Chamado... Vamos embora, prima. Como você tá... Eita. Ei, calma, ô Laís, espera, presta atenção. O TJ falou ali que a gente, que ele ia sair com a gente, entendeu? Acho que seria muito bom, entendeu? Só que você não vai na casa... Ô, Moreca. Oi, fala aí, o que foi? A gente não vai no seu carro, não? Não, o carro só tem... Não tem como, eu tô sem carro no momento. Meu carro tá pra consertar, mano, no Brasil. Eu tô só de carona, entendeu? A gente pode ir no carro... todo mundo no meu. É, a gente vai no carro do teu pai, entendeu? Não te preocupa, não. Todo mundo. Vambora. Se tu quiser dirigir, pode dirigir aqui, entendeu? Pessoas. Pode vir atrás aqui, ô. TJ, vai na frente. Ô Laís, olha que maluquice, Moreca errou de lugar. Não, tá certo. Você fica com ela. Vai na frente, rapaz, vai na frente, doidão. Você não acha estranho, não? O cara ir atrás, ele fica com você, entendeu? É mais prático que ele. Gente, vamos fazer o seguinte: eu vou aqui atrás junto com o Moreca, tá bom? Ih, rapaz, aí, Laís, ó, isso aí tá meio estranho isso aí, viu? Mesmo, né? Deixa eu sair aqui um pouquinho aqui, mano, do carro aqui pra me agitar. Calma aí. Pronto, sai aqui. Caraca, velho. Tá doido. Essa mulher é muito linda, velho. Tá doido. Isso que é isso, mano. Caraca. Ô. Cuidado que ele ilude, tá bom, prima? Aí, pode deixar. Gente, pelo que eu tô vendo, vocês também gostam de carros, né? Você viu o meu carrinho aqui que eu tenho? Gente, eu vi, só não gostei da cor. Que carrão, hein? Ah, é por causa do meu namorado, que ele é da classe alta e... Pera aí, como é que é, rapaz? Calma aí, que história é essa? História é essa aí de classe alta, tá doido, rapaz? Classe alta, essa mulher tá ficando doida, vamos correr, sai, falou, tá doido, rapaz? Eu, hein? Classe alta, bicho. Caraca, voltaram, TJ, voltaram, tô aqui. Voltaram? Eita, porra! Ai, caralho! Caralho, que pariu, velho. Ai, não, eu que falei aqui. Ô, pera aí. Ô,
Mano, peraí. Pô, falou que é da classe alta, velho. Classe alta, a gente quer distância de classe alta. Vocês estão doidos, rapaz? Distância. Pelo amor de Deus. Como é que tu traz a tua prima? Classe alta. Ô, gente, espera aí, por favor, gente. Calma aí, por favor. Deixa eu explicar uma coisa aqui pra vocês. Olha, é o meu namorado, ele é da classe alta, entendeu? Então, assim, eu não sei por que vocês ficaram desse jeito. Eu sou nova na cidade, vocês entendem? E eu não tenho nada a ver com o que ele faz, com os amigos dele deixam de fazer, entendeu? Eu só apenas queria sair, conhecer pessoas novas, entendeu? E é só isso, gente. Será que é um crime eu poder fazer isso, eu conhecer aquele novos amigos? É, espera aí, rapidão. TJ, vem aqui rapidão, mano. Só um minutinho vocês dois aí. E aí, cara? Tu acha que a gente dá uma chance pra essa pequena aí? Ela é classe A. Você sabe que é problema, né? Não tem precisado nem estar perguntando. Sabe que é problema, né? Ela namora um cara que é nosso inimigo. Se ele souber, você já sabe que já vai rolar um problema do caramba, entendeu? Então você sabe, mano. Que problema já tem. Tá ligado? Pô, mas é, agora, mano, se você quiser sair... É linda, né, velho? Não, dá nada. Dá uma chimbilada de leve e mete o pé. Tá, eu vou fazer o seguinte, vou querer conhecer ela um pouquinho mais. E aí a gente vê o que, que vai se rolar, beleza? Vamos lá. Deixa eu limpar aí, prima. Vamos fazer o seguinte, a gente vai dar uma voltinha então com vocês, beleza? Mas só mesmo pra conhecer melhor, tá bom, Kate? Ai, gente, pelo amor de Deus, ainda bem, né? Então vamos lá, né? Eu vou atrás. Vamos, primo. Vocês podem vir com a gente. Vai fazer o seguinte, vamos no meu carro, pode ser? A gente vai no carro do meu namorado. Vamos, podem entrar aí. Tá miserável, doidão. Você falou que ele ia atrás? Você foi atrás. Paz, primo, cara... seu namorado cheira bem. Paz, bagulho é doido. Mas vamos dar essa volta. Caralho, que carro bruto, hein? Tá doido, filho. Olha isso aí. É doido, seu carrão. Caraca. E aí, curtiu, TJ? Top demais, mano. Máquina mortífera versão 2016. Eita. Tá chamando, hein? Écoas! Cuidado que não vai matar nós. Vai matar nós, velho. Tá prima, doido. Vai devagar aí, prima. Ela também fez drift, tá, moleca? Opa, tô vendo.